cria, seja bem-vindo para mais um podcast. Eu sou Rodrigo Gemino. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, curte, comenta, interage com a gente ao vivo através do bate-papo. Estamos ao vivo. Hoje eu estou recebendo aqui um convidado muito especial. Queria antes de apresentar, eu queria agradecer a toda a equipe, a assessoria por ter feito isso acontecer. E a gente vai abrir o um espaço aqui para a gente conversar, para conhecer um pouquinho da história dele, dos trabalhos, das propostas. Que quem está acompanhando aí no YouTube, acompanhando as redes sociais já sabe quem está aqui comigo. Mas antes, deixa eu só dar uma fortalecida. Eu queria agradecer é, é, alguns patrocinadores de hoje. Esse episódio está sendo patrocinado pelo Dino Beer Delivery, né? Que tá mandando as bebidas para a gente aí também. E que a galera que quiser tem o um código QR dele é só entrar ali no código QR e lá para conhecer lá o Instagram fazer seu pedido que o Dino, o Dino entrega para você lá. E também nós recebemos aqui um apoio sensacional do Casinhas. Quem não conhece o Casinhas, o Casinhas é o maior rodízio de, é, de comida de festa do Brasil. Pô, tem tudo quanto é coisa, daqui a pouquinho tá chegando para gente aqui. Agradecer ao Fabrício lá pela força, pelo apoio. E é isso, galera. Falta mais alguma coisa, Fábio? Tinha que agradecer? Dá mais uma fortalecida no compartilhamento. A galera compartilha. Mande só pergunta pelo bate-papo, que a gente vai parar para ler aqui. Então, eu vou apresentar já meu convidado de hoje para vocês, o Wilson Whitson. Seja bem-vindo. Prazer receber o senhor aqui. É isso aí, Rodrigo. Muito obrigado pela, pela oportunidade. Um momento importante da democracia do nosso país, da democracia do nosso Estado. Momento de nós fazermos reflexões sobre os fatos passados e fazer reflexões sobre os fatos futuros. E nós temos muito para contribuir com o nosso Estado, esclarecer, e eu tenho certeza que será uma excelente oportunidade para nós conversarmos. Muito obrigado pela, pelo convite a você, parabéns pelo, pelo seu podcast, parabéns pelo profissional que você é. Obrigado, obrigado. É, tendo que bem. se reinventar depois de um momento difícil da Verdade. pandemia. E nós vamos conversar sobre isso, sobre desenvolvimento Sim. econômico, uhum. sobre oportunidade, geração de emprego, a é, redução da pobreza coisas importantes Sim. que devem ser conversadas. Política não é só ficar debatendo é, ataques Exato. aos adversários, que Exato. também tem que ser conversado, também. mas principalmente programas e é o nosso objetivo aqui. O que nós podemos fazer para ajudar. As comunidades da Zona Oeste e o nosso Estado como um todo a prosperar, a trazer dinheiro, gerar emprego. Eu acho que isso é o que é mais importante que nós precisamos discutir. Precisamos sim, com certeza. Normalmente, quando as pessoas vêm conversar comigo, governador, a gente faz o quê? Eu sempre pergunto, né? Porque a ideia é a gente conhecer a história da pessoa, né? A, a, a trajetória dela para chegar. Então, algumas pessoas chegam aqui: ah, eu sou tal, faço tal coisa, eu sou psicólogo, eu sou advogado, eu sou. Mas como é que foi tua história até aqui? Meu Deus, Nem... é longo hein não é um, dá uma resumida né amor, é resumida, long, mas é só porque as pessoas conhecem o é na política né eu fiz o, eu fiz recentemente um concurso para professor e eu entreguei lá o meu material para fazer o concurso chegou a ter mais de 500 páginas da história, história da minha vida profissional então é é uma história de muita luta mas eu vou resumir para você eu nasci em São Paulo na cidade de Jundiaí em 1968 eu sou filho de uma empregada doméstica e um torneiro mecânico. Esse ano, infelizmente, meu pai faleceu, mas foi um, um, um fim de vida digno para uma pessoa que criou é, quatro filhos e hoje é, eu tenho a minha história que a gente está contando aqui, mas a minha irmã, casada com o coronel da Polícia Militar de São Paulo, o meu irmão é militar... É, é policial militar em São Paulo, foi promovido agora a segundo sargento. E o um, meu outro irmão é capitão do Exército Brasileiro, Guerra da Selva, e mora lá em Manaus, está servindo ao nosso exército brasileiro. Então, meu pai morreu com dignidade, ajudou a construir esse país como torneiro mecânico, trabalhou em empresas importantes nesse país. E eu tenho muito orgulho de ter nascido nesse lar é, de pessoas humildes e todos nós. É, Fomos sonhadores, né? Eu sou um sonhador. Eu saí de Jundiaí é, depois de ter feito agrimensura, meu segundo grau técnico, sim. e aí a importância da formação técnica. Eu já saí empregado do meu segundo grau como agrimensor, topógrafo, né? médio terreno, uhum, né? para poder construir prédio e fazer estradas. E eu fui trabalhar. Com 17 anos no departamento de Estradas e Rodagem de São Paulo. Construir estrada, fazer levantamento topográfico e, ao mesmo tempo, eu fiz um concurso para a Marinha. Eu fazia é, engenharia civil e estava estudando para fazer a prova para o curso de oficial da Marinha. Passei no concurso e, em 1987, eu tive que tomar uma decisão entre assinar um contrato com a Mendes Júnior para ser agrimensor e continuar a engenharia. É, no Iraque, na época né, estava em expansão é, a construção no Iraque. Ou vim para o Rio de Janeiro, disse o oficial da Marinha. Entre, entre comer a, a areia do deserto lá do Iraque, eu preferi comer as areias areia do de Copacabana, né? É. E vim para o Rio de Janeiro, meu destino estava tava selado aqui no Rio de Janeiro. Eu tinha um, uma missão para cumprir aqui no Rio de Janeiro. E chegando aqui, eu. Terminei a minha faculdade, de, aí de sair da engenharia fui para é, processamento de dados e me formei especialista em banco de dados. E na Marinha eu fui até é, o, o, a graduação de tenente, né, o posto de tenente, e resolvi partir para a iniciativa privada. Fiquei dois anos na iniciativa privada, aí resolvi fazer direito, descobri que... A minha paixão era pelo direito. Em 1993, eu fui estudar direito, terminei em 96, aprovado no concurso para é, defensor público aqui do Rio de Janeiro. Tomei posse em 98, fui defensor público durante dois anos aqui no Rio de Janeiro e aí decidi que eu queria ser juiz federal. Tomei, fiz o concurso para juiz federal em 99, passei no concurso. Eram 80 vagas, foram 32 aprovados. É. Oh, sobraram, sobraram vagas, eu fui o nono colocado no concurso. Fiquei 18 anos na magistratura federal como juiz federal, exerci a justiça, uh, como juiz federal, fui juiz criminal, eu fui juiz no Espírito Santo e pude aprender muito na justiça federal sobre o combate à corrupção, o combate ao desvio de dinheiro público e tomei a decisão de deixar a magistratura e deixar de ser juiz federal para ser candidato a governador é cansado de ver o problema é, acontecendo eu quis evitar o problema e viemos com uma proposta muito dura no combate à corrupção no movimento de 2018 você se lembra né uhum. o movimento de 2018 com o presidente bolsonaro um ministro na época o sérgio moro era o grande herói da nação movimento da lava jato uhum. que podem falar mal da lava jato mas a Lava Jato abriu uma ferida é, no Brasil. Eu acho é. que, que soltou, né, os cachorros. Vamos embora. Acho que precisava acontecer alguma coisa assim para poder, acho que para ter coragem da galera movimentado, das pessoas começar a movimentar isso, né, sem é, medo, né. É. Eu acho que o, o Brasil precisava dar uma sacudida Muito. no momento, né. Muito. E mas isso tudo começa. É, efetivamente essa, essa corrupção mensalão é pagamento de propina é o envolvimento de empresários quase que de uma forma como nós vimos em várias delações coagidos ou você entra nesse esquema ou você não vai conseguir fazer absolutamente nada então essa essa ciranda é, de corrupção ela começa a partir do movimento do Mensalão, no governo do presidente Lula, com o José Dirceu organizando essa estrutura. Né? E durante todo o governo do PT e durante o governo da presidenta Dilma, essas coisas elas fizeram muito mal ao Brasil. Né? Nós tivemos uma oportunidade naquele momento de ter um desenvolvimento industrial do país e não tivemos. Foi um populismo exagerado e gerou um déficit público. Foi por isso que a Dilma caiu. O déficit público estava tão alto que o Brasil estava ficando ingovernável e o horizonte era o pior possível. Então houve a questão do impeachment em relação a ela, que é diferente do que aconteceu comigo. Aí nós vamos explicar isso. Então, esse movimento de combate à corrupção foi o que nos permitiu ser eleito em 2018. Você. É, acompanhou isso, nós tivemos 4.600.000 milhões mil votos e a população votou no juiz federal que veio com o objetivo de é, moralizar o estado do Rio de Janeiro. Eu assumi em 2018 o, o déficit público era gigantesco. É como se você ganhasse um salário de mil reais e tivesse uma dívida de 100 mil reais para pagar Ou seja, 100 vezes mais aquilo que você tem capacidade de pagar uhum. praticamente. Possível de sobreviver com isso. Quando uma, uma situação começa essa acontece numa empresa, na pessoa física, você tem que fazer o, uma falência, uma concordata, etc. Sim. No Estado, nós fizemos o um regime de recuperação fiscal, mas o um regime que foi feito na época do pezão era muito ruim. Foi mal feito o regime. E com a minha experiência na área. É, judicial, que eu já fui juiz de execução fiscal, uhum. tenho conhecimento profundo nessa área de falência concordada, recuperação concordata, recuperação extrajudicial eu fiz uma proposta de 10 anos para parcelar a dívida do Estado levei ao presidente Bolsonaro levei ao ministro Guedes e nós aprovamos no Congresso Nacional os 10 anos para poder prorrogar inclusive mais 10 anos com algumas condições que melhorariam a nossa capacidade de é, financiamento então Durante dois anos do meu governo, eu passei resolvendo o problema para colocar o Estado do Rio de Janeiro no rumo e evitar a corrupção. É, implantei um sistema, chama sistema eletrônico de Formação O que, que é isso? É, antigamente as licitações eram feitas no papel. E depois que o, é isso que eu aprendi lá no judiciário, né? uhum. depois que o caldo tinha tornado, depois que o dinheiro já tinha sido desviado Aí que começa a investigação e você vai punir. O Cabral, que já declarou aí que ele já devolveu 400 milhões de reais, o Cabral. As pessoas é? 400 milhões é muito é. dinheiro. Ele, Não, é, é que, que ele muito... devolveu. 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 Pô. Sim, é? sim. Eu acredito que nós, tivemos, nós, nós temos um desvio é, no Rio de Janeiro, anualmente, que é da ordem de bilhão. Sim. Se nós formos. É, contabilizar isso nos últimos 20 anos, nós temos aí praticamente 40 bilhões de reais que foram desviados dos cofres públicos. 40 bilhões de reais. Dava para você fazer o saneamento de todas as favelas do Rio de Janeiro. Então, essa situação eu entrei para combater. Né? Implantei um sistema transparente e começaram a, a, a questionar esse modelo meu de gestão, inclusive alguns deputados que não tinham interesse nessa transparência e eu não nomei nenhum deputado para secretaria nenhuma porque todos os deputados que foram eleitos praticamente todos os deputados que foram eleitos tinham vinculação com a turma do Cabral e do Pisciane né? a maioria deles tinha essa vinculação uhum. com a turma do Cabral e do Pisciane então não havia como você nomear numa secretaria de Estado alguém que já tinha sido é, considerado incompetente no mínimo né por ter feito o que fizeram com o Rio de Janeiro nos últimos anos. Então eu comecei a nomear pessoas técnicas né, para a administração do Estado. Então nós conseguimos em dois anos tirar o Estado do vermelho, eu peguei o Estado né, sem condições de pagar salário dos servidores, eu peguei uma polícia destruída moralmente e financeiramente. Hoje o policial né, tem um dos melhores salários do Brasil, nosso policial militar, o RAIS era R$ reais. Eu aumentei para 340 reais. Imagina um policial ficar o dia inteiro ali, ganhar 100 reais. Eu aumentei para 340. Então, o que acontece é que é, nós fomos melhorando a situação do servidor público, melhorando a situação financeira do Estado, e comecei a fazer o programa Comunidade Cidade. O que é esse programa? É um programa de, de saneamento da comunidade... De melhoria das ruas de acesso à comunidade, iluminação pública, é, serviço de coleta de lixo na comunidade. Então, esse projeto custa 50 bilhões de reais. Veja bem, 50 bilhões para todas as comunidades do Rio de Janeiro. Da onde viria esse dinheiro? Da desestatização da SEDAE. É uma é uma comissão que você cobra para poder entregar isso para a iniciativa privada. Cobra-se uma comissão que é parte do lucro que vai ser gerado futuramente por essa concessão. Esse dinheiro são mais de 20 bilhões de reais. Esse dinheiro é para ser utilizado nas comunidades. O que depois do meu afastamento foi feito? Um erro. Pegaram 17 bilhões de reais e entregaram para a União. Não era para entregar para a União, porque esse dinheiro é da região metropolitana. E as favelas ficaram mais uma vez. Sem os projetos sociais importantes. O programa Comunidade Cidade da Rocinha foi interrompido. Nós já tínhamos gasto lá 200 milhões de reais em saneamento na preparação do programa Comunidade Cidade. Então, Rodrigo, o que acontece é que quando sai um governante sério e entra aquela turma que já fez tanto mal ao Estado do Rio de Janeiro, o resultado é o desvio do dinheiro público, é a falta de compromisso com o pobre, a redução da miséria, a geração de emprego, é, e as coisas começam a desandar. Hoje você vê as viaturas da Polícia Militar em mau estado de conservação. Já tiraram um bilhão de reais da é, do orçamento da Polícia Militar. Então eu estou muito preocupado com o que está acontecendo. Porque eu estou vendo novamente aquele retrato de anos anteriores. É o desvio do dinheiro público. Eu sou um sonhador, eu sou um idealista. Eu não estou na política por dinheiro, não estou na política por fama e nem por poder, porque isso eu tinha quando eu era juiz federal. Eu estou aqui porque eu sou um idealista. Uhum. Né? O Brasil precisa de pessoas idealistas precisa de empresários, de é, homens e mulheres que se dediquem à política, com capacidade intelectual, com conhecimento e soluções para resolver os graves problemas que nós temos na sociedade, que você não resolve com mágica. Mas, mas aí eu pergunto eu pergunto ao senhor, governador, como é que, como é que se controla essa, essa sujeira toda, essa corrupção toda de vários setores no meio daquilo tudo? Como é que o senhor, como governador, consegue controlar isso tudo? ver isso tudo acontecer porque Podia. é de vários setores que acontecem é, essas nós, coisas gente né? nós começamos a, a mexer então porque eu é, incomodei acredito que, é, que isso é um dos motivos que pelo pelo impeachment exatamente. É, entendeu eu incomodei né? é, eu sempre fui conhecido como um juiz federal linha dura né? sim, eu sim. nunca recebi um centavo para dar sentença contra quem quer que seja a minha vida como juiz federal é uma página em branco é, eu tenho 20 anos, praticamente, entre a magistratura federal, a defensoria pública e oito anos como oficial da Marinha, absolutamente impoluto, limpo, zerado. Né? Eu vim para a política com essa mesma diretriz. E quando eu comecei a montar os modelos de combate à corrupção, e eu vou dar um exemplo para você, é, as licitações públicas. Então, a era Cabral foi um escândalo mundial é. da quantidade de dinheiro que se roubou em obras públicas e em licitações quando eu implanto o sistema eletrônico de informações aquilo que era feito no papel né, tinha aquele monte de papel ali que ninguém tinha conhecimento passou a, feito, a ser feito no computador e na internet então hoje o jornalista qualquer pessoa que queira um empresário que queira saber se alguém está é, se beneficiando contra ele numa licitação ele vai ter acesso no, durante o processo o que não era possível antes então, esse foi um duro golpe na corrupção do Estado do Rio de Janeiro. Hoje você não vê falar de superfaturamento de obra pública. Quando quiseram falar de superfaturamento de hospital de campanha, né, falaram, colocaram na imprensa, mas o sistema mostrou que nada daquilo era verdade. Foi a narrativa que foi criada no melhor estilo mafioso uhum. né, merece futuramente aí uma série é, sobre esse momento do é. Rio de Janeiro. É. Né, você que é ator. Pra poder me representar, você vai ter que ficar Não, careca. A gente raspa. Né? Vai é, que ficar é, careca. Vai é parar aí, máquina aí, vambora. <laughs> vai atuar, então... vambora, vambora. Não é a tropa do calvo <laughs> é, agora tá todo mundo lançando isso aí. Pois é, é. então o que acontece é o seguinte, nós é, viemos com os mesmos princípios da magistratura federal. Quando você dá transparência às licitações, você mata... O crime organizado, porque tudo está transparente. Se você comprar um prego né, superfaturado, ali vai ser identificado. Né? E durante a pandemia quiseram criar né, uma história, uma narrativa de que eu estaria superfaturando o respirador, superfaturando hospital de campanha. Só acusações, narrativas vazias. É. O processo de impeachment contra mim não tem uma prova material. O que, que é prova material? Se você diz que alguém roubou, tem que ter um extrato bancário. Exato. Certo? Você é. tem que ter o dinheiro, eu a prova natural. Se eu estou dizendo que você, você é sócio de fulano e o seu sócio diz que você roubou, ele tem que mostrar que você tirou o dinheiro do caixa e botou em algum lugar. Exatamente. Certo? Senão, não tem crime. Vai ser é. mera falácia. O que aconteceu comigo? Mera falácia. Foi uma narrativa vazia. Alimentou a imprensa, a imprensa vem, mas o senhor é acusado? Sim. Eu sou acusado sem provas. Exato. O Ministério Público Federal, a procuradora da República que me acusou, ela agora parece que foi abduzida. Ela sumiu. Né? E eu tenho coragem para falar isso. Né? Eu fui juiz federal e tenho coragem para dizer que essa senhora ela deve explicações ao povo do estado do Rio de Janeiro, porque ela pediu o afastamento de um governador eleito, sem provas, né? com uma narrativa fraudulenta E depois do meu afastamento Que ela dizia Estamos afastando o governador do Rio de Janeiro Para evitar o desvio De 400 milhões de reais Depois do meu afastamento Já tem materialmente Na boca do caixa Porque o branco do Bradesco já denunciou isso Na boca do caixa Denunciado pelo Bradesco 250 milhões de reais E a procuradora está onde? É, eu até queria entender isso é. Cadê a procuradora? É, é, é. Como é que isso? Como é que funciona? Porque não dá, não dá para entender. Como o senhor falou, cadê a prova? Não dá, cadê as coisas? Não dá para entender. Como é que afasta o senhor sem ter a prova, sem ter o um negócio? E, e como é que a justiça funciona nisso? Tá, é uma questão de lógica. Até para as pessoas que acompanham o, o senhor, a, a, o seu trabalho, a sua carreira. É, que, que ficaram contra porque cada um fal, foi falando uma coisa, foi chegando essa, essas informações ali. Mas ninguém prova nada. Exatamente. Cadê o dinheiro? Então eu, é, é, então eu acho que as pessoas têm que entender. Calma aí, é, cadê o dinheiro? Cadê a prova? Cadê? cadê Mostra o que aconteceu. E como é que, se, é, como é que isso acontece? Como é que o senhor é afastado? É, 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 recebe o impeachment? Como é que funciona isso? Tá, o senhor está entendendo o, o, onde eu estou querendo chegar? É, você, como é que você, chega nisso? você consegue entender como é que um governador. Cadê a, a, a... Faz uma festa no Jockey Club Você acompanhou isso? Sim, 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 sim. O... Lencinho na cabeça, não foi? Não, isso foi do Guardanapo. É, do, do Guardanapo, é. Do, é isso. do Sérgio Cabral. Agora, né, a reprise da festa do Guardanapo foi a festa do Jockey Club Como é que um governador em exercício faz uma festa no Jockey Club de aniversário, com o cantor Belo e outros é, cantores lá? que deve ter custado por falta de 5 milhões de reais, né? o Código de Ética do Estado diz é que o governador não pode receber nada acima de 300 reais. Se um policial militar, se um policial civil faz uma festa de 500 mil reais e está preso no dia seguinte, agora o governador do Estado faz uma festa no Jockey Club, diz descaradamente que a festa foi contribuição voluntária de amigos, num pix. Cadê a Procuradora da República para pedir a quebra do sigilo bancário fiscal desse PIX que alimentou uma festa no Jockey Club de 5 milhões de reais? Olha, eu não sei onde é que nós vamos parar. Porque é tão é, descarado, é, é tão que descarado estava. que há um favorecimento, um favorecimento, porque para mim, eu que sou jurista, professor de direito penal, isso no meu código penal se chama corrupção. Deixar de praticar um ato funcional né, para obter uma vantagem indevida é corrupção. Sim. Então, alguma coisa muito grave está acontecendo para que esse cidadão e os que estão no entorno dele não sejam investigados. E afastaram um governador numa investigação de 90 dias. Ela pergunta sobre isso. A, a investigação contra mim durou 90 dias. Ela começou em maio e terminou em agosto. E me afastaram. Por seis meses, depois por mais um ano. Se esse afastamento tivesse as provas que estava narrada na denúncia, concorda que eu já deveria estar tá condenado? Sim, sim, Há muitos e, anos. Esse, esse período é o tempo é. que se fala que está fazendo a investigação. É, exatamente. Pra, só que, só que, deixa aí de molho, vamos é, investigar. Só que o processo que tá... foi anulado. O processo foi anulado. O juiz que começou essa investigação espúria contra mim. Né? Infelizmente, um juiz federal que está sendo investigado agora, o Marcelo Bretas, investigado né, por é, um patrimônio incompatível com a realidade dele. Né? Olha aí os Opa. fornecedores Aê, aí. o pessoal da Casinhas mandou Casinha. pra gente aí, Fica à vontade aí, ó. Falar sobre isso. Pode falar, continua. Então, veja bem: a investigação começa com o juiz Marcelo Bretas. Eu já demonstrei nos autos que ele agiu de forma ilícita, né? Eu já demonstrei nos autos que ele agiu de forma ilícita, é, e o tribunal anulou o processo. Então nós estamos numa fase agora de é, arquivamento desse processo por várias nulidades, provas ilícitas, escutas telefônicas é, esqui esquisitas e vários fatos que eu tô é, eu sou advogado do processo. Vários fatos que eu estou argumentando. Um caso, uma situação que me chama a atenção é que quando você encontra dinheiro em espécie, você tem que fazer uma perícia para encontrar digital no dinheiro, como fizeram no caso do Geddel Vera Lima. No caso do Edmar, encontraram o dinheiro e não fizeram a perícia. Eu achei isso estranho. Vários documentos dos processos hoje estão sumindo, estão se perdendo no processo. O sujeito que guardava o dinheiro do Edmar morreu por insuficiência respiratória. Então tem umas coisas estranhas que estão acontecendo. Mas, mas é roteiro é a... de um filme. É absurdo. É pra a... é escrever um uma série como se eu falasse. É uma que eu tô aí. falando, é roteiro de um filme, amigo. Agora. A, anota aí, Fábio. Agora, eu vou a, te a dizer ideia uma... é pra gente poder escrever vou... Exatamente. Agora eu vou te dizer um negócio, cara. É... É... Eu poderia deixar tudo isso para lá, tocar minha vida. Ah, por que que você, novamente, é candidato a governador? Porque eu sou um idealista. Antes de mais nada, eu sou cristão. E o cristão ele tem uma missão, um propósito. Nós que somos evangélicos, a gente tem um propósito. Nenhum dos apóstolos ele se intimidou diante das perseguições que sofreram. Todos os apóstolos foram até o final, não importa a forma como morreram, porque o nosso, a nossa preocupação não é a forma como nós vamos morrer, é a forma como nós vamos. Né, é ser recebido no, no, no reino de Jesus Cristo. Essa é a preocupação do cristão. É. Então, nós que temos essa nossa é, visão cristã, nós que não nos intimidamos com perseguições, porque o que eu faço na minha vida é aquilo que está previsto na Bíblia. Né? Eu combato injustiças, eu procuro ajudar as pessoas que mais precisam, eu. Peguei todo o meu conhecimento que a vida me deu, de um jovem sem condições nenhuma, que chegou a juiz federal. Eu tenho todos os graus acadêmicos que um é, professor poderia ter: eu tenho mestrado, eu tenho doutorado, eu é, tenho uma vida completamente né, organizada. Então, o cristão. Ele tem que fazer da sua vida né, uma dádiva para aqueles que mais precisam. Sim. Então é por isso que eu não vou me intimidar. Podem fazer o que quiser, podem me ameaçar com o processo, podem tentar me perseguir, porque Deus me deu conhecimento. Eu sou um jurista de alto nível, graças a Deus, estudei muito. Então eu conheço profundamente o processo penal, conheço o processo civil, conheço o direito penal. Passei a minha vida durante quase 20 anos julgando processos criminais, uhum. Então eu não tenho medo do que pode vir por aí. E por isso. Que... De ser, cara. É, que... ah, o Fábio, é... joga... Ah, o Fábio é... joga na Por isso que eu desafio <laughs> o sistema. Né? Eu não posso continuar, Rodrigo. E foi o meu chamado, foi assim. Né? Olhando as pessoas na calçada, né? dormindo no chão. Eu não posso continuar. Com tudo que Deus é uma, me deu. É, é, uma, um, é uma ideologia, é uma coisa que você é um quer fazer. Não, é, é um idealismo. É um idealismo. Não é, é, um idealismo, não é o que você. É. Ah, eu preciso. Eu, eu vou porque não. Porque eu quero fazer, porque Exatamente. eu gosto de fazer. Não, não preciso, preciso disso. Eu podia estar morando em outro país. Sim. Eu podia estar morando em Portugal, podia estar morando no Canadá, né, podia estar morando na França. Né, eu, eu poderia ser. Hoje, com o meu doutorado, eu posso ser professor em Coimbra. É, eu posso ser professor na Universidade de Lisboa. Eu posso ser professor na Universidade de Paris-D., que é de paris français Então, eu poderia estar em qualquer lugar do mundo com a minha família. Mas Deus já mostrou para mim que o meu lugar é aqui. Por incrível que pareça. Depois é... de tudo isso, né, com essas te... porradas de um lado de para cá, né? Eu te eu contei lembro. que era para eu ir para Bagdá. Se eu tivesse ido para Bagdá com meus 17 anos, 8 anos, eu, esteri, eu teria me formado na Universidade de Bagdá, Bagdá cujo diploma tem validade na Inglaterra. E eu poderia hoje estar trabalhando em Londres, como engenheiro, né, numa construtora. Mas Deus me trouxe para cá, é, para o Rio é. de Janeiro, é, é. né, para casar com a Helena, para ter os três filhos que eu tenho com ela, né, para poder ter meu filho Eric. Então, Deus... É que sabe dos nossos caminhos. Sim, sim. Né? E eu estou aqui para servir a Ele. Ah. Eu estou aqui porque eu sou um servo do Senhor. Né? E Deus me deu tudo que eu tenho na minha vida. E eu retribuo a Ele com aquilo que eu aprendi na Bíblia. E eu tenho certeza que é com essa força, com essa resistência, que nós vamos dar um testemunho no momento certo né? para que muitas pessoas possam acreditar no sonho. Né? José, que é né, uma passagem bíblica muito importante, ele foi vendido pelos irmãos, ele foi escravizado, ele foi preso e virou governador do Egito porque ele era um sonhador. Então nós não deixamos de sonhar nunca. E eu quero ajudar a população do Rio de Janeiro. Nós queremos reduzir, acabar com essa corrupção e por isso que eu quero novamente ser governador do Estado. Nós temos um projeto importante hoje. Chegando aqui, eu estava perguntando aqui para um dos seus colaboradores uhum. né, quanto que ele precisa para poder expandir o negócio dele. É, o Rio de Janeiro, hoje, Rodrigo, tem mais de um milhão de pessoas desempregadas. Né? E o jovem, hoje, ele está no segundo grau, no ensino médio, ele, ele não tem uma perspectiva. O que, que ele vai fazer da vida dele? Né? É, é, uma, é uma, uma desilusão muito grande para o jovem. Ele não tem uma perspectiva... E o Rio de Janeiro vem perdendo dinheiro... É, desde a década de 30... Praticamente... Não é só por conta da mudança da capital... Que ajudou a prejudicar o Rio de Janeiro também... Mas desde a década de 30... O Rio de Janeiro vem caindo... Uma coisa incrível... é O Rio de Janeiro vem é, com a... É, é, com a nova república... Né, na, na década de 30... Né, é, Getúlio Vargas assume o poder... E há um desequilíbrio muito grande e o Rio de Janeiro acaba perdendo muito da sua economia. Então, nós precisamos botar dinheiro no Rio de Janeiro. Como é que nós vamos fazer para colocar dinheiro no Rio de Janeiro? Bom, eu quero criar o Banco de Desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. Nós estávamos uns estudos para fazer isso e fomos interrompidos. Mas o que eu quero dizer a você é que nós vamos criar o Banco de Desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. Cada novo novo negócio vai é, gerar 5 15 20 empregos eu estava aqui conversando hoje agora que nós chegamos com Sim. o Fabrício Fabrício Do Fa casinhas o Fabrício ele tem é né, um negócio na área de, de, de comida, eventos é, eventos evento, né comida. faz aí eventos etc muito bom, muito bom. Esse, o esse, é do, esse é do Fabrício? É, o carinho, claro. Vamos aqui. Tarde, vamos aproveitar até. Pra, Já, o senhor cozinha. conclui. Vamos aproveitar aqui. Tem algumas pessoas que mandaram mensagem. É... Mas, tem algumas pessoas que estão falando aqui. Eu até. Eu vou, depois que a gente ler eu vou até perguntar senhor como é que foi esse processo, né? Do, da, até a, a... Em ser eleito. Né? Deixa eu ver aqui que o pessoal tá mandando. É, As perguntas boas aqui. Ah. Caso o candidato não consiga se eleger, tem um segundo turno, se o outro fará alguma coligação, se sim, com qual partido e por quê? É a Rita, né? Rita, isso. Rita Gemino. Isso. Minha mãe. A Rita Gemino é? Minha mãe. Sua mãe, ô Rita. Professora. Professora, é do Estado? Município-estado. Ó, professora, é. Eu sou um sonhador... Você sabe que eu sou um homem de fé... Eu comecei a minha eleição em 2018... Ninguém acreditava que eu fosse ser eleito... E... Nós fomos eleitos... E eu tenho certeza que nós vamos ser eleitos novamente... Tá bom? Fica tranquila... Né? Ajuda... A divulgar a nossa campanha... As pessoas saberem que eu sou 35... Porque não tem acordo com o bandido... Todos esses partidos que estão aí... Fecharam as portas para mim... O único partido que abriu a porta para mim foi o Partido da Mulher Brasileira. É um partido que não tem dono. É o partido que a presidente, que é candidata ao Senado, uma mulher nordestina, criou esse partido aqui, ó, o 35, com sangue e suor. Ela representa a independência dos partidos que nós precisamos. E a presidente Suede Raidar, que é candidata ao Senado pelo nosso partido, ela. Abriu as portas para mim. Então, eu não tenho acordo com, com com bandido. Eu não tenho bandido de estimação. Nós vamos governar, evidentemente, é, com a é, Assembleia Legislativa, mas no segundo turno eu vou fazer como eu fiz no ano de 2018. Eu vou seguir com a minha campanha. Quem quiser votar em mim será bem-vindo, mas eu não faço acordos espúrios. Não vou mudar o meu jeito de ser. Custe o que custar, nós vamos continuar combatendo a corrupção, só que agora eu aprendi algumas coisas. Né? Eu não vou dar mais algumas bobeiras que nós demos com essa historinha de que a independência dos poderes é ótimo, mas eu não vou permitir que eleja um presidente da Assembleia Legislativa que não esteja de acordo com o meu entendimento, com a minha prática. Então nós vamos trabalhar para eleger um presidente da Assembleia Legislativa decente, né, que esteja... Né, de acordo com o nosso pensamento, para votar os projetos de lei e o orçamento que nós precisamos para prestigiar o pobre, aquele que mais precisa, e criar o nosso Banco de Desenvolvimento do Estado. Então, fica tranquila que nós não vamos compactuar com é, esse tipo de gente, não, tá bom? é Tem até aqui também um outro comentário. ó é, se, se, se o senhor for eleito, como fica a sua relação com o governo federal, tanto sendo, sendo com o Lula ou contra o Bolsonaro? Porque teve aí um atrito né, entre vocês, o senhor Bolsonaro, é normal, como é que está tá ainda... Em relação, relação de governo, é normal você ter discussão. Uhum. A gente que é casado, de vez em quando, tem que conversar com a esposa, é. porque ela quer uma coisa, a gente quer outra. Então nós precisamos sentar à mesa e conversar. E foi assim que aconteceu comigo, com o Bolsonaro. Ele é, fez algumas críticas a. À a determinadas situações que não eram verídicas, eu conversei com ele disse para ele, presidente, não tem nada disso. Eu jamais vou fazer qualquer coisa contra o senhor ou contra seus filhos. Eu não. Não é problema meu. Uhum. Se alguém fez alguma coisa, não é problema meu. se é Ministério Público. Então, até nas, nas nossas famílias a gente tem discussão. Mas nós estamos do mesmo lado. Eu e o presidente Bolsonaro, a gente joga do mesmo time. Uhum. Não há como eu, hoje... Seguir com o, o projeto de poder do presidente Lula. Agora, efetiva, efetivamente, se eu tiver que governar com ele na presidência, a relação vai ser republicana. Sim, né? a relação vai ser republicana. Né? É, quando o presidente Bolsonaro, por exemplo, é, quis que nós implantássemos as escolas cívico-militares. Eu fui o primeiro governador a fazer um projeto muito mais amplo uhum. do que aquele que o governo federal previa. E nós vamos fazer mais ainda: nós vamos criar uma Secretaria de Educação Militar no Rio de Janeiro. Porque as crianças querem isso, os jovens querem isso, eles têm vocação para isso. E nós precisamos realmente de policiais militares, de bombeiros, nós precisamos formar desde cedo o caráter desses jovens. E todo jovem que estuda numa escola militar nos Estados Unidos é, um, é uma. É uma quantidade enorme de escolas militares privadas. Sim. Privadas. Sim. Então, por que aqui no Brasil vai ser diferente? Então, nós precisamos sim de, de ampliar nossas forças armadas, nós precisamos defender as nossas fronteiras. Eu sou a favor da criação é, de uma Guarda Nacional de Fronteira para que nós possamos proteger a nossa fronteira. Para isso, a gente precisa de, no mínimo, 50 mil homens. Então, são formar pessoas com vocação para proteger nosso país, proteger as nossas famílias, e eu vou criar a Secretaria das Escolas Militares. Agora, isso para lado da esquerda não é. Eles não aceitam esse tipo de. É, de, de visão Eles não uhum. aceitam você criar uma secretaria para poder botar um uniforme na criança Quer dizer, é uma visão diferente uhum. é A questão da educação sexual Nas escolas, eu sou contra isso Isso tem que ser trabalhado com a família Sim. E, o, e outra coisa O Brasil precisa ter um viés Mais tecnológico No ensino, no ensino médio E na formação Hoje o jovem, ele sai do primeiro, primeiro grau né, do, do primeiro ciclo Chega no ensino médio sem saber escrever. Então não adianta você é, pegar uma quantidade de conteúdo, né? Sua mãe que é professora, não adianta nós pegarmos uma quantidade de conteúdo imensa quando o jovem não consegue aprender nem português, e muito menos matemática. Então é preciso focar nas disciplinas propedêuticas mais básicas né? para que a gente possa ter a certeza de que esse jovem vai chegar no ensino médio em condições de iniciar uma visão mais sistêmica das profissões e poder. Então esse tipo de visão não é a visão educacional, econômica. Qual é o plano econômico do PT? O plano econômico do PT é estatizar, estatizar, estatizar. É encher a máquina pública com é, apadrinhados políticos. Eu sei porque o quanto enfrentei... isso pobre Enquanto isso, o pobre fica com é, o, aqueles auxílios, né? Que... Aquelas merrequinhas de auxílio que não dá pra... E não se gera emprego. É. Não se gera emprego. É. Você vê que no governo do PT, né, o Brasil teve um PIB, um alto crescimento do PIB, com a venda de commodities, ou seja, grãos. Nós vendemos como se fosse colônia, né? Vendemos soja, vendemos café, vendemos milho. Enquanto a Alemanha, vou te dar um exemplo. A Alemanha é a maior exportadora de café. Mas a Alemanha não tem um, um pé de café. Onde que ela compra o café? Do Brasil. Só que ela compra o café do Brasil a um real e vende a oito. A Suíça é a mesma coisa. Porque lá tem a fábrica da Nestlé que transforma né, o café em cápsula. Então, o beneficiamento e a industrialização nossa ficou para trás. No Rio de Janeiro foi a mesma coisa. Né? Então, nós precisamos gerar novos negócios, nós precisamos. É usar as estruturas do Estado para dar credibilidade ao investidor estrangeiro, inclusive. Uhum. Eu fiz o maior leilão de saneamento da história do Brasil, que é a concessão da distribuição da SEDAI. Foi uma maior do Brasil. Por que, que os governos do PT não fizeram isso? É porque não interessa a eles. Eles aparelharam a Petrobras. Né? O mensalão foi uma forma é, de destruir a política brasileira. Né? Foi o maior. É, a moda destruição recente da política brasileira foi a criação do mensalão para não distribuir cargo, distribuir dinheiro e isso contaminou as assembleias legislativas, né? o Rio de Janeiro foi um exemplo é um exemplo disso, contaminou as câmaras de vereadores. Então o que nós precisamos hoje é, é ter um alinhamento né, com é, um projeto para o Brasil de é, renovação da matriz energética é, nós precisamos ter infraestrutura. O Tarcísio fez muito pelo Brasil nessa questão, é, não fez mais, porque eu acredito que falta ainda nós fazemos uma ampliação do poder dos governadores para concessionar, e é uma discussão mais técnica. Mas eu, eu vejo que nós tivemos um avanço, obras que o PT não terminava, o governo Bolsonaro terminou. É, eu tive liberdade para governar, né, e isso foi muito importante. É, e tive apoio quando precisei de apoio. As desavenças eventuais entre mim e o Bolsonaro são no lado pessoal, né, que não interfere no nosso lado político. Sim. Então, o que eu tenho dito é que eu não tenho medo de dizer: que nós seguiremos com a direita, nós seguiremos com o presidente Bolsonaro e por é, alinhamento de ideias, projeto econômico, projeto educacional, projeto é, de responsabilidade social. E por esses é, Segurança pública E é por esses e outros motivos Que nós seguimos dessa forma Agora, se o Lula ganhar a eleição é, O que eu não acredito Eu não acredito nas pesquisas Eu ia perguntar, eu senhor, eu ia perguntar. Você vê que é, a, minha, a pesquisa contra mim Foi tão grande Que em 2018 Eu tinha 11% Nas vésperas da eleição No dia anterior à eleição, dia 6 Quando abriram a União eu tinha 42% Ganhei no primeiro turno, assim, é, de uma forma escandalosa. O senhor esperava isso? Velho? Eu esperava porque eu vejo movimento na rua. Sim, e né? mas assim, assim an como... antes disso acontecer, hum. o senhor esperava, assim, sentia ou achava que isso poderia acontecer? O acreditava que ia dar esse... Foi uma coisa, por o senhor ter declarado apoio ao Bolsonaro, de ter o um pensamento na parte... Sim, de... tudo, eu não, eu não posso... É porque algumas pessoas... Ah. Falam isso. né? não, porque ele falou que ia tá com o Bolsonaro, então como todo mundo ia votar no Bolsonaro, então foi junto com ele. Aí o pessoal puxou para outro lado. Ah, porque ele foi contra o Bolsonaro, alguma coisa que ele ia fazer, é traidor, que não sei o quê. Então algumas pessoas eu falaram isso traidor Mas traidor por quê? É, traidor. Por que Exatamente. Traidor? É. Exatamente. Eu, eu vi o senhor falando também, que o senhor teve outro podcast, falando sobre isso. Que é, é, não significa que, que dentro do, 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 do movimento político, das coisas que tem que ser feita em cada. É, Estado e do governo federal, que tem que ser tudo é, em comum acordo, tem coisas que se discordam. Então acho que quem votou no Bolsonaro e viu que esse teve uma, algumas discordâncias, algumas coisas, do, no caso do fique em casa, né falou tem que ficar em casa e o presidente falou que não, tem que sair para trabalhar, não pode ficar todo mundo em casa para o trabalho. Então acho que as pessoas acho que encararam isso, né falaram que era uma traição, porque o senhor não seguiu isso, mas seguiu. É, é, o que tinha que ser, por causa da saúde, de todo mundo ficar em casa, muita gente morrer e tudo isso. É, mas o presidente deu uma declaração recentemente que ele reconheceu que durante a pandemia ele é, se equivocou em alguns aspectos. Né? Você acompanhou recentemente, ele participou de um podcast Sim. e ele disse que ele é, se equivocou em alguns aspectos. Então, assim, eu fui juiz federal. Nós é, não poderíamos ter tomado uma decisão. Diferente da que eu tomei abalizado nas, é, nos pareceres médicos. Uhum. Eu tomei a minha decisão com base em pareceres médicos. Porque as pessoas estavam com medo de trabalhar, Rodrigo. Se você falasse para as pessoa assim, pode trabalhar, as pessoas estavam com medo de, de andar no ônibus lotado. Sim, sim, as sim, pessoas... sim. e Nós íamos gerar uma convulsão social. É. Né? E, e iríamos gerar um problema mais grave ainda. Porque o empresário ia abrir. É. Ele é, não teria tido os apoios que teve por conta dos é, ajustes que foram feitos pela pandemia. Uhum. Eu acho que a gente ia virar um caos, ia empilhar corpos na rua. A previsão da, da Defesa Civil era de 150 mortos em 90 dias. Então, em 90, em 90 dias nós tivemos 15 mil mortos. Né? Nós reduzimos, é, infelizmente, 15 mil mortos, mas seriam 150 mil mortos em 90 dias. Quando chegou, né, é, nós estávamos em é, março, abril e maio. Quando chegou em maio, nós é, não nós estávamos com controle da pandemia. E eu adequei todos os municípios, conversei com os prefeitos. É, o prefeito Crivella, na época, ajudou muito também. E nós fizemos o controle da pandemia. Quando chegou em agosto, nós começamos a liberar é, a pandemia. O, começamos a liberar os, os, é, as restrições e, enfim... Eu acredito que o Rio de Janeiro, pela, é, pela análise numérica que eu fiz, uhum. foi, foi o estado que melhor controle da pandemia fez. Então, eu tenho uma demonstração disso no mês de agosto: nós éramos um estado azul, num mar vermelho de outros estados que estavam com situações muito piores. Então, o Rio de Janeiro é, fez o melhor controle da pandemia e nós agora estamos né, nos recuperando ainda dessa pandemia, que foi um problema. No mundo inteiro, mas é, como volta a te falar, né, o discussão de governo acontece, mas o alinhamento continua. Sim, sim, sim. Né, diferente dos outros candidatos aí que não querem se posicionar, né, fica lá e fica cá, que é o normal da política, né? É, é. O cara, ah, não, olha, eu sou Bolsonaro até a página 2, né? Porque se o Lula ganhar. Eu vou, virar, eu vou virar lulista, né? Eu. É. Eu, eu não, não, não tenho essa, esse compromisso. Né? O, o presidente Bolsonaro tem. Eu acredito, eu, que essas pesquisas estão erradas. A gente vê pelas ruas. É, eu, é, eu queria entender isso também. É, a gente vê pelas ruas, é. né? A gente vê pelas ruas. Então tá. você vê uma publicação nas redes sociais é. e você vê lá a quantidade de comentários. É. A diferença de comentários que você vê, de tantas pessoas falando. É, não será uma eleição fácil, mas acredito. não acredito que o Bolsonaro esteja é, 10 pontos percentuais atrás do Lula. Eu acredito que hoje é, é, a situação esteja muito equilibrada, né? porque o Lula é um candidato muito forte, né? tem uma, uma memória é, da população de um período em que o Brasil teve numa situação diferente da que está hoje. Né? E o Lula aproveitou esse momento e fez um populismo é, grande com aquele dinheiro que estava entrando no Brasil e não preparou o Brasil para as vacas magras. Né? Aí, mais uma passagem da Bíblia de José. É, o Lula não tinha um José para dizer para ele, olha... Então vamos passar um período de vacas gordas e depois de vacas magras. Então é preciso estar equilibrado. Ele gastou tudo que ele podia naquele período, não preparou o Brasil para o um momento futuro. É, se você pegar, por exemplo, a Noruega. Noruega é um país, né, lá do, é, no, né, península escandinava. É um país que tem muito petróleo. A Noruega, em 40 anos, até menos do que isso. Na década de 90 para cá, a Noruega criou um fundo trilionário em dólares, que é fruto da exploração do petróleo pela empresa petroleira da Noruega. A Noruega hoje é o país né, que tem o maior fundo de é, fundo soberano do mundo. E é uma, um, um exemplo de como o Brasil poderia ter aproveitado. O seu momento de crescimento. Então, na década de 90, no mesmo período que a Noruega, a Coreia do Sul, a Holanda aproveitaram para poder fazer as reservas para enfrentar períodos futuros, nós não fizemos. O resultado é que nós estamos cada vez mais no fundo do poço. Então, esse tipo de governo não pode voltar. Nós precisamos é, ajustar as nossas contas, gerar condições. De ter investimentos para o Brasil e gerar emprego. E Esse não pau. é pagar. Muito, muito, cara Eu Não é dar o peixe, mim. é dar a vara para pescar. pescar. Evidente que ninguém vai ser abandonado. Eu criei vários programas né, que ajudaram as pessoas, como né, o, o, o cartão Recomeçar para aqueles que estavam né, na enchente e tiveram as suas casas destruídas. Nós criamos o cartão Recomeçar, né, nós criamos oportunidade. É, para poder é, as pessoas receberem os auxílios necessários, aluguel social, né? E um grande programa habitacional que nós queremos fazer. Eu quero construir nos próximos quatro anos 20 mil casas por ano, né? através do programa de desenvolvimento do Banco de Desenvolvimento do Estado. Então tudo isso é possível fazer de forma é, é, de forma bastante é, racional e eu acredito que nós estamos é, caminhando para é, um, um governo nosso de responsabilidade, e não importa qual, quem vai ser o presidente. Né? Eu acho que nós já deixamos um legado: o regime de recuperação fiscal é, de 10 anos, é, os ajustes nas contas do Estado, o Estado que hoje está no azul. Quer dizer, eu já consegui organizar o Estado, agora eu preciso fazer o Estado. Voltar para o social. Eu preciso arrumar emprego para as pessoas. Eu preciso gerar novos negócios. Eu preciso criar o Banco de Desenvolvimento do Estado. Eu preciso arrumar a malha rodoviária do Estado. É, hoje está uma, é. né? tá uma bagunça, né? Está uma bagunça. É preciso mexer nisso. E eu tenho a solução para isso. Nós vamos integrar todos os transportes públicos. Você, com um único bilhete único, você vai andar na barca, você vai andar no metrô, você vai andar no, no, é, no trem... É, e nós vamos fazer o um investimento de 200 bilhões de reais num modelo de concessão, como como eu fiz para a Sedai. Sedai foram 100 bilhões, no transporte público serão 200 bilhões que nós vamos fazer ao longo de 10 anos numa concessão de 35 mais 35 anos. Você tem uma noção, a Van, né? A Van, ela tem uma concessão que todo ano o tem, tem concessionário tem que ser renovado. nós vamos fazer 35 anos mais 35 anos. Com isso ele vai comprar uma van elétrica que combustível hoje é muito caro. É, o diesel cresceu muito o valor do diesel em relação à gasolina. Então nós vamos mudar para ônibus elétrico, nós vamos é, mexer nessa frota, né? nós vamos pegar o BRT para a região metropolitana e vamos fazer uma concessão do BRT diferente, porque definitivamente a prefeitura não sabe fazer e nós vamos fazer. E resolver o problema da Vinda Brasil definitivamente. Viu? bom a gente ouvir isso é. bom a gente ouvir isso é. exatamente a, a, a a é bom hein? é bom aí bom demais olha a, a, é, eu até queria perguntar uma, uma, uma outra coisa pro senhor é, até a, até o mesmo assunto que o senhor falou do do, do sistema né o senhor, o senhor falou que eu vi não podcast, que o senhor falou que não se curvou ao sistema é. É, o que, que o senhor quer dizer com isso quando você falou que não se curvou o senhor acha que foi por isso que que deram um jeito de, de tirar o senhor... De é. afastar... O, senhor, o que, que o senhor acha que estava a, a, acontecendo? eu queria te propor aqui... A, tem uma Ros, Rosana Carneiro, né? Que está escrevendo aqui... Ô, Rosana... Você pode escrever aqui... Qual foi a traição que eu fiz com o Bolsonaro? Escreva! Qual ah, eu... foi o ato de traição que eu fiz com o Bolsonaro? Escreva! É. Qual foi o ato de traição? Escreva aí! Quero saber, porque eu também não sei... Qual foi o ato de traição? Se eu mantive uma política de segurança pública alinhada com o presidente, se eu mantive uma política educacional alinhada com o presidente, se eu mantive uma política econômica alinhada com o presidente, qual foi o fato que eu traí o presidente? Concordar com alguma coisa que ele. É. Com ele. discordar é. de alguma coisa com ele significa que é traição. E a questão da, da, é, do combate à pandemia, ele mesmo já se é, re, se ele já fez uma reflexão e já disse que se equivocou. Então eu queria que a Rosana dissesse aqui, né, Qual é o ato de traição que eu pratiquei contra o presidente? É, é, é não. É isso. É, é, é... Eu acho, que, por exemplo, de repente você falar, Pô, mas ele falou, é porque o presidente falou para o fique em casa e, e o governador falou que não, tem, tem que. Tem, é, não, é, não, é. Na verdade, não fica em casa. Pode sair o governador falou: não, tem que ficar em casa, vai morrer mais que é, Mas o presidente já que se que... retratou em relação é, a isso. É, não, exatamente. É. Então, eu acho que a E pessoas... outra coisa, quem, quem tava no meu lugar ouvindo o secretário da Defesa Civil, o secretário da Defesa Civil falando assim, ó, vão morrer 150 mil pessoas, não vai ter onde enterrar nem caixão. Qual é a decisão que você vai tomar no meu lugar? Pô. Que... Ah, deixa eu morrer, pô. Não, não. É, não você vai que... falar isso? Não, não tem que Deixa Deixa morrer. É, tem que ficar em casa. Deixa eu morrer. Tem em casa. É? É. Então, veja eu bem. acho que as pessoas têm que ter um pouquinho. É, tem, que, é, tem que prestar um pouquinho, mas. A Rosiana não escreveu ainda, não. Qual foi o ato de traição? É, manda aí. Então, olha só, como não teve ato de traição. Não é o que te dizem, é o que você é, vê. Exatamente, cadê o ato de traição? Não é, tem, tem. né? Tem que ver. Então, pois é. é. O ato de traição que eu tô vendo é o atual vice-governador é, fazendo. É, fazendo campanha junto com o um candidato a senado pelo PT. Eu jamais admitiria que colocasse a minha foto do lado do candidato a senador pelo PT. Você já ouviu falar na, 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 na chapa Lula Castro? Então é isso aí, companheira. Se você, se você quer um exemplo de ato de traição, eu tô te dizendo aqui, ó. Isso sim é ato de traição. Agora, qual foi o ato de traição que eu pratiquei? Estou esperando. O dia que você me disser. Esse ato de traição, eu vou discutir com você e vou te mostrar que não é verdade, porque não existe ato de traição da minha parte. Todo mundo diz aí traidor, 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 mas o próprio presidente já reconsiderou, já sabe que se tem um traidor aqui não sou eu, e ele sabe quem são os traidores dele. Ah, isso é importante. Eu acho que as pessoas têm que dar um. É ler um pouquinho mais ver informações é uma coisa que é real é, é real é, é, não tem não tem muito mistério só pesquisar aí que tem bastante informação na internet é, é muito fácil você falar ah, traidor e aí traidor de quê aí pergunta é, como é que você tem essa informação né né, né governador como é que tem e essa informação de quê? alguém falou isso para você né? ah tá não tá é, vou, vou ver aqui que eu separei algumas coisas algumas perguntas aqui governador é acho que o senhor está tá, tá respondendo já, né? Porque essas informações que eu peguei, algumas coisas que eu tô só vendo uma que a gente não comentou. Quem quiser pode mandar aí no, nos comentários, pergunta mais coisas, pergunta sobre propostas, projetos, todas as informações que vocês já estão falando aí, perguntando. Isso já tem tudo na internet. Já agora pergunta de o que, é que Olha, vai tem fazer. Tem um de... o William Como... Pedron aqui, ó, que eu deveria estar inelegível. Por que, que eu deveria estar inelegível? Tá falando... Você está falando? Ah, deveria estar inelegível. Por quê? Explica? Se eu não fui condenado a nada, eu não estou condenado criminalmente, que os processos foram anulados. Eu não estou condenado por improbidade administrativa, até porque eu não tenho nenhuma ação de improbidade contra mim. Eu já mostrei que eu sou ficha limpa, nada consta, não tem ação penal, não tem ação de probidade. O processo de impeachment contra mim é nulo. Nós estamos discutindo na STJ e eu registrei minha candidatura no TRE. A minha candidatura está deferida e nós estamos candidatos. Por que, que eu deveria estar inelegível? Está então, o... deferida, é. é. Ele... E saiu esses dias isso é. essa, William Pedrão, você. Você se elegeu às custas do Bolsonaro. Sim, tô... Eu não deixo... nunca neguei que eu me elegi junto com o Bolsonaro. Em algum momento eu falei que eu não me elegi com o Bolsonaro? Nunca me elegi. É. William, a, William a... Pedrão? Isso. Ó, quem falou para você que eu neguei que tenha sido eleito com o Bolsonaro? Nunca neguei isso daí. É, é, agora, bastante gente, né? Pergunta para os outros candidatos como é que eles foram eleitos. Aliás, né, o Freixo nunca foi governador, né? O vice não foi eleito, quem foi eleito fui eu, né? E agora ele vai ver a realidade dele nas urnas e os outros candidatos não tem, não tem história, né, o, os outros candidatos não tem história na política. Então, sim. Eu tô esperando aqui, o William Pedrão. Explica aí. É o é que o pessoal tá. Ah, rá ladrão, não enche nenhuma quadra. Então, nosso, nosso, pré, nosso candidato aqui a é deputado estadual, Diego Diniz, tá me perguntando aqui em relação à polícia militar. É, eu ia perguntar aí sobre segurança pública pro senhor. Então, Rodrigo. O que, que o senhor tá, estava tentando fazer, não conseguiu? É. E, e o que, que o senhor está tá então, nós, pensando? Nós eu... fizemos muito pela Polícia Militar. Demos independência. É, durante os dois anos do meu governo, a Polícia Militar teve dinheiro para fazer manutenção das viaturas e agora as viaturas estão começando a ficar sucateadas. Tiraram um bilhão da Polícia Militar. É muito dinheiro. É muito dinheiro. É como se você ganhasse cinco mil reais e te tiram de uma hora para outra mil reais do teu salário. Você tinha cinco mil, perde mil como é que vai fazer? Se você já tem as tuas contas ajustadinhas, aí começa a ter problema. Uhum. Né? Começa a ter problema. Então, hoje, a Polícia Militar está com dificuldade de fazer a manutenção de viatura. Daqui a pouco vai faltar dinheiro por raiz Então, eu aumentei o RAIS de 100 para 340 reais. Eu aumentei o segurança presente. Né? São mais de 40 bases de segurança presente. São R$ 3.500 a mais no salário. Então, é. Essas foram muitas das, das melhorias da Polícia Militar. Evidente que tem muito a ser feito ainda. A Polícia Militar precisa ser recomposta. Há um déficit de 20 mil homens na Polícia Militar. Então, nós precisamos recompor a Polícia Militar né, com esse déficit que todo ano sai da Polícia Militar 1.500 policiais. Esse déficit se reduziu um pouco. Hoje está em 1.300. No meu governo, quando eu assumi, eram 1.500 por ano. Hoje está em 1.300 que o policial está preferindo ficar na Polícia Militar Nativa. Na e tem a questão da gran que foi paga somente ao policial da ativa. Nós vamos, é, com, com, nós vamos consertar esse problema. Nós vamos pagar a gran para todos os policiais, porque os da reserva também merecem. É, é só não desviar, não desviar dinheiro público na boca do caixa. É, não desviando dinheiro, o dinheiro vai para quem merece, o servidor público. Então nós vamos pagar a grana. Nós nós vamos é, fazer a escala que for a melhor possível né? Eles defendem a escala 24 por 72 horas Eu não tive tempo de fazer porque precisava ter mais policiais E precisa pagar esses policiais porque vai ter um buraco Se a escala é 24 por 48 e você amplia Você vai ter que ter mais um turno ali Então precisa contratar policial ou pagar raiz E tem esse orçamento? Hoje pra... tem condições de fazer Hoje tem condições de fazer e nós vamos fazer. Agora, é, tem que deixar o homem governar, né? O que aconteceu é que se juntaram contra mim, em dois anos de governo, fizeram um golpe de Estado e me tiraram. Então agora nós vamos ter a oportunidade de retornar, fazer novamente o trabalho que nós estávamos fazendo e organizar o Estado para que o policial o militar possa ter dignidade. Quero fazer um plano de saúde especial para a família da segurança pública, que é uma. Uma, uma área muito sensível do governo então nossos policiais terão um plano de saúde específico para eles é, os, os é, hospitais específico da polícia militar eles devem ser destinados especificamente para atendimento do policial uhum. é, queremos ampliar o atendimento para a família do policial tanto militar civil quanto de policial penal as forças de segurança bombeiros Terão atendimento através de um plano de saúde específico que o Estado vai contratar. É só não desviar o dinheiro público na boca do caixa que vai sobrar para poder gastar com quem merece que seja gasto. E então está aí, Diego. O, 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 o Rio tem dinheiro para se manter, governador. Tem caixa para poder fazer tem, esse trabalho da, de, dos transportes, da, da, da segurança pública, é. porque algumas pessoas de fora tem, falam que o Rio de Janeiro é, vai para onde eu vou pro Rio de Janeiro é. Ó, toma cuidado lá e vai andar onde tu vai andar lá e tudo oh, tem mais pergunta aí tem mais vamos vamos ver vamos lá que eu leio é o Fábio aí. é o Fábio Wilson, qual é o seu projeto para educação e, e parte cultural no Estado com as prefeituras? Eu ia perguntar isso, né? Que a gente é da arte, a gente ia perguntar, né? Na educação e na cultura, né? Falando, começando pela educação e chegando um pouquinho depois para a cultura, porque a gente é, é meio esquecido aqui pra, na arte. O, o Rodrigo, e respondendo aí o Fábio, né, eu tenho certeza que você acompanhou, Fábio, o trabalho que nós fizemos né, com incentivo à cultura. Né? Foram... É, mais de, de 100 milhões que foram foram gastos na cultura do nosso estado, através de programas incentivados. Né? Nós fizemos vários eventos que foram é, incentivados pelo governo através de empresas que pegaram suas cartas de crédito, espetáculos de pequeno, médio, grande porte. Nós fizemos um trabalho é, muito grande nessa área para o estímulo da cultura do nosso estado. É, e evidentemente que ainda há muito por se fazer né, e auxiliar esses projetos incentivados mas nós queremos manter esse, esse ritmo né? eu quero voltar a investir no turismo é o turismo do nosso estado é o meu compromisso é ter 50 milhões de reais para investir no, nos eventos turísticos é, trazer para cá feiras internacionais trazer o turista da Europa para cá, o turista da China, o turista da América do Sul. Nós queremos ampliar de 3 milhões para 10 milhões de turistas estrangeiros só no Rio de Janeiro, né, nesse movimento. E com isso a cultura vem juntamente com esse movimento do, da oferta né, de incentivo à cultura. Então fizemos vários programas incentivados, né, fizemos editais. Para que é, os artistas pudessem participar de uma forma igualitária. Muitas bolsas foram distribuídas para os é, artistas, inclusive durante a pandemia, para que fossem feitos os trabalhos é, online. Então, eu tive uma secretaria de cultura muito atuante né, e que é, fez muitos projetos nessa área é, de, do teatro. É, do, da, dos pequenos, das pequenas produções, né, para pulverizar e demos continuidade à obra dos cinemas no interior. Então assim, eu, eu acredito sim, com toda a falta de recursos que nós temos, né, veja, nós temos muito pouco né, para investir, porque o Rio de Janeiro passa por uma crise financeira muito grande. Né, mas eu investi em torno de 100 milhões de reais na cultura. Agora 250 milhões de reais, a gente tem que ter noção dessa dimensão, foram sacados na boca do caixa para pagar a cabo eleitoral. Imagino que a gente não sabe que foi gasto. Eu estou vendo o orçamento ser mexido tirando dinheiro de áreas públicas importantes e colocando em áreas que não são transparentes como esses contratos fantasmas que nós estamos assistindo hoje. Nessas reportagens investigativas e que o Ministério Público do Estado do Rio está investigando. O Ministério Público Federal lá de Brasília está calado, está mudo, mas aqui a coisa está andando e está andando forte. Então eu acredito que é, nós é, temos muito para fazer pela cultura e estimular a cultura com o Banco de Desenvolvimento do Estado também é, novos projetos é, para poder é, novos espetáculos. É, o Teatro Municipal foi reinventado. Então, tem muito para fazer pela cultura, sim. Consegue, é, é, o senhor acho que consegue é, montar uns editais est é, estadual para as pessoas poderem é, é, receber, é, participar desses editais com valores para poder produzir os seus, os seus projetos, seja de teatro, audiovisual, para curta-metragem, para festival de dança, a arte do modo geral senhor acha que que pode dar uma atenção especial Bom, isso porque a gente eu... sabe que a, a, a arte, né? Eu sou da arte, né? Minha mãe também é professora. Mas nós é fizemos isso, né? Nós fizemos isso. Nós tivemos vários editais, né? Que que deram oportunidade aos artistas, inclusive durante o período da pandemia. E eu sou um incentivador da cultura. Eu sou, né? Fui músico, trompetista. Hoje eu tô é né, um pouco fora de forma aí, mas eu sou um incentivador da cultura, a Helena também é, estimulou muito através do Rio Solidário né, os projetos sociais de de, é, de música nas comunidades. Então nós temos sim condições, precisamos de bons projetos. Né? Bons projetos serão incentivados, a, a iniciativa privada pode incentivar esses projetos através da redução do ICMS. Nós temos aí, né, pela Secretaria de Cultura, mais de 100 milhões para serem gastos com projetos incentivados e os editais são feitos as pessoas têm que né, se, se informar, informar procurar se procurar sim é sim, a minha sim. É, é, o meu filho mesmo é o Eric ele é, trabalha com essa área de cultura e uma das questões que a gente conversava muito sobre isso é a questão do conhecimento muitas pessoas às vezes têm dificuldade de entender os editais e participar. Sim. Então, talvez nós tenhamos até que trabalhar com a comunidade para poder mostrar como que se apresenta um projeto. que às vezes as pessoas é, não é têm noção importante. do que é um projeto. Sim, exemplo, sim. Se você quer incentivar o teu podcast, botar a marca do estado do Rio de Janeiro ali, sim, sim. Né? e pegar uma empresa que, que vai ter um desconto do ICMS, porque está é, apresentando aqui no, no teu programa, tu isso tem um, uns... Um, um, um conjunto né, de informações é. que tem que ser fornecida no sim, edital. Sim. sim. Às vezes a pessoa não tem uma empresa, não tem e-mail. É muito fácil você fazer uma MEI hoje. Então eu é, acredito que essa seja uma de deficiência que nós precisamos suprir. É ensinar as pessoas a fazerem esse projeto. É, eu conversei com Os alguns cursos, funcionários. online, uns tutoriais, um, para as pessoas a aprenderem, porque realmente, é, assim, quando eu fui escrever um projeto... Na antiga Lei Rouanet, a lei de incentivo. É muito difícil. Que, é, eu, eu acabei produzindo por conta. né? Com a parceria, eu roteirizei, é, escrevi, roteirizei, dirigi, produzi, é, filmei, é, fiz, fiz tudo. né? Junto com o Fabião, a equipe que estava com a gente lá, mas tudo assim, na guerrilha, no amor mesmo, na, na raça. Wow. E quando foi para fazer o cadastro, eu passei. Uma semana ou duas para conseguir entender como é que era para você inscrever seu projeto na lei de incentivo. E aí aparecem várias pessoas dando curso, te cobrando, dando curso para falar: não, eu, eu eu vou te ensinar, você vai aprender a escrever seus projetos na lei de incentivo. Eu acho que se, se o. o, o... O Estado, né, o governo, tivesse essa oportunidade de, de dar esse curso para ensinar, ou, ou alguns profissionais para, assim, não, vem cá, vamos, vamos escrever teu projeto, vou te ajudar, não só na, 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 no Estado, mas para a Lei de Incentivo Nacional, do modo geral. Porque Bom, muita eu, gente não eu, tem, muita empresa não eu, sabe dessa ponto excelente a, a proposta, eu já tinha identificado esse problema. É, eu mesmo, certa vez, é, apresentei um projeto é, para a Lei Rouanet de interesse na área jurídica com os meus alunos na faculdade e tem muita burocracia que tem que ser vencida mas é uma burocracia necessária é só aprender a fazer eu é, lá na Justiça Federal nós temos o Centro Cultural da Justiça Federal e muitos projetos bons eram apresentados de forma equivocada e aí o edital é anual se você não apresentar corretamente o teu projeto não vai ser selecionado Aí vai ter que esperar né, mais seis meses para poder abrir o um novo edital para apresentar o projeto. Então, um, acho que uma escola de projetos, é, núcleos, para que nós possamos é, difundir isso daí será é, bem-vindo. Então, vamos trabalhar nessa proposta para que nós possamos ter, em cada escola do Rio de Janeiro, nós temos mais de mil escolas no estado. Eu tenho conversado muito com as diretoras, com os professores. Nós colocamos na escola esses núcleos no período que não tem aula. Uhum. Então, vamos colocar na escola os núcleos de atendimento né, para que é, as pessoas possam fazer os cursos prepara de, de formação para apresentação dos projetos. Né, não só do estado do Rio, mas projetos a nível nacional e uhum. até projetos internacionais. Né? Tem muitas é, fundações, como a Fundação Bill Gates, é, que aceitam projetos. Né, para ser apresentado. Então, eu acredito que isso também seja uma boa saída aí para gente. Com certeza. Governador, eu, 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 só aqui dos bastidores falando que o senhor tem um compromisso, né, que a gente, aqui, então a gente vai. Eu queria que eu, primeiro que eu queria agradecer o senhor por ter vindo. Ah, do que agradeço. O espaço está aberto, quando o senhor quiser vir aqui para falar dos projetos também ser eleito lá vai ser eleito lá se Deus quiser vamos sim com a graça de Deus é obrigado por ter vindo dá um recado aí fala que você quiser para as pessoas Bom, que digo, te acompanham obrigado. aqui que vai voltar para assistir é isso quero agradecer a oportunidade de estar aqui hoje com você no seu podcast né do Dos cria, cria e desejar a você boa sorte obrigado, que você amigo. tem aí é uma audiência e tô vendo que teu canal tá crescendo Daqui a pouco já vai chegar aí aos 10 mil e, Opa, e vai e vai à frente. Ovo. Nós vamos colaborar para isso. É muito importante ter esse canal de comunicação. Voltarei aqui como governador reeleito Opa, né, para é um poder receber. te dar essa moral e uhum. conversar com você. Aí sim, cobranças e ações do próprio governo. Sim. Nós vamos estar aqui com a comunidade de Santíssimo, né, toda a região aqui, Campo Grande, Santa Cruz uma região que sempre votou. É, que votou em mim de forma expressiva, nós tivemos é, 70% dos votos aqui. Dizer que nós vamos continuar investindo aqui na UESO, nós vamos trabalhar para ampliar as FAETECs. É, lembrando que nós assumimos o Estado com muita deficiência financeira. Colocamos o Estado em condições de fazer o investimento. Quando os bandidos perceberam que tinha dinheiro, o que, que o bandido faz? Ele quer desviar. Aí tiraram o governador que você elegeu. Para desviar dinheiro na boca do caixa para pagar cabo eleitoral e aí o Rio de Janeiro volta a virar uma bagunça de novo. Então nós não vamos admitir isso. Né? Vamos continuar enfrentando essa política destrutiva do Rio de Janeiro. E eu te convido né, para, no dia 2 de outubro, voltar 35. Né? Nós vamos votar para voltar a governar, vote 35, vote nos deputados. Do PMB, número 35 Escolha seu deputado federal Escolha seu deputado estadual é, Senador, a nossa senadora É a Suede Raidar, é uma mulher Que conhece os problemas do Rio de Janeiro Morou, morou na Pavuna Muito tempo, o número dela é 355, então vote Em novos deputados né? Vamos mudar a Assembleia Legislativa Porque esses deputados Que ficam muitos mandatos ali Não faz bem para a democracia né? Vamos mudar Vamos melhorar, porque assim a população do Rio de Janeiro vai ser é, uma população que vai receber o atendimento que merece. Eu quero ajudar o nosso Estado, é por isso que eu sou candidato. Não estou em busca de dinheiro, de glória, nem de fama. Estou em busca de uma vida melhor para nós no futuro. Então, acredite nesse projeto, vote conosco 35, divulgue o nosso número, o nosso aqui é a nossa entrevista no podcast dos cria, porque eu tenho certeza que tem muita informação importante aí para você, tá bom? Obrigado. Ah é, a gente não, antes de encerrar a gente não pode deixar de mostrar ah, um vamos vídeo aqui uma série, exatamente uma, uma, um vídeozinho que foi legal, aberto Nós estamos produzindo uma série aí sobre é, a verdade, nós não temos nada a esconder e aí você vai ver aqui a aí o nosso vídeo aí a série. É, tá na geral, Fábio. Dá o play aí. Vou comer até uma pipoca. Fica à vontade, aqui. fica à vontade. Tá chegando o áudio aí, Fábio? Porque pra gente acho que não tá chegando aqui não. Mas deve tá chegando lá pra, pra galera. Vê se tá subindo aí o negócio do desktop aí. não ABS. Assim, subindo? Abre, abre o vídeo. É só você trocar embaixo aí a, a, o áudio. Troca ali no volume, Gil. Tá? Não tá? É, coloca na... É só trocar o, o, o áudio aí. Lá no... Símbolozinho de áudio lá, só botar pra, pra TV. De qualquer forma, esse, esse vídeo tá nos nossos canais. É, tá. É, é, é ali no desktop. Não, não, não é na... É, é o símbolo de áudiozinho do computador e do Windows. Lá tá do no lado, lado direito, lá embaixo. Clica aí no áudio aí, altera para TV lá. Clica com o botão direito aí. Foi? Não foi? Mas não, de qualquer forma. Esse vídeo está lá no, no, no canal. O link foi direto lá do canal, né? As pessoas podem acompanhar lá. Está na nossa página. Explica, um, explica o que, que é esse projeto aí. É uma série de vídeos onde você passa as informações de tudo que aconteceu. Exatamente. Dando... É esclarecendo a verdade sobre o impeachment esclarecendo a verdade sobre é, os personagens e mostrando que é, é, numa operação como essa, em que houve busca e apreensão, etc. É, o que foi encontrado comigo? Nada. Você vê que uma delegada da Polícia Civil foi presa agora, estava com ela é, 1 milhão e 800 mil reais em espécie. É, áudios. É, agora foi, foi preso um delegado da Polícia Civil aliás, um outro que já tinha sido preso e vários áudios trocados entre eles mostrando a organização criminosa. Em relação a mim nada foi encontrado. Não tem áudio, não tem e-mail, não tem conversa minha com o empresário, não tem é, absolutamente nenhum centavo sendo pago a empresas que não estejam, que não tenham sido considerados listos pelo Tribunal de Contas. Então é uma vergonha, é uma fraude, é um atentado à democracia e essa série vai mostrar. É, para a população, Aquela o que aconteceu para que nós, que nós é, não permitamos 18, que voltou. eles continuem governando o Rio de Janeiro né, e desviando dinheiro público. Agora tá lá? Agora tá lá? galera tá ouvindo? Vai voltar, vamos voltar o vídeo então, bater na geral a galera acompanhar o vídeo. Isso é uma, um episódio da série. Esse é, o, na verdade, é a vinheta de lançamento, né? Ah, tá. Vai virar uma série. A gente não eu... vai ouvir, mas a galera tá assistindo lá. Vai virar né? uma série. Tá, do, ouvir aí, né? do Netflix. ...também cumpriram o mandado de busca e apreensão na casa... Não, acho que não dá, vai, não não dá pra ouvir não, tá saindo lá no YouTube os só, né? Só no YouTube. Aqui ...na sede da Polícia Federal no Rio de Janeiro... ...os da capital paulista, os policiais já apreenderam carros... É, ...bens comprados com dinheiro... Carro, dinheiro... ...apreensão de dezenas de veículos numa operação da polícia contra a lavagem de dinheiro... O governador... Nessa, Nessa série se mostra. É afastado do cargo por seis meses. Uma forma bem eu fui criminosamente eu afastado eu do cargo que eu fui legitimamente eleito. E isso foi um golpe de Estado. Todas as medidas que eu venho tomando são absolutamente contrárias a qualquer decisão de afastamento. O juiz federal Wilson Witzel sofreu impeachment e perdeu o cargo de governador do Rio de Janeiro. E tudo caiu na conta do meu marido. Cláudio Castro foi acusado de ter recebido 100 mil reais para favorecer a empresa dentro da Fundação Leão 13. Câmeras de segurança do shopping downtown mostram o governador em exercício, Cláudio Castro, se reunindo com o empresário Flávio Chadu, preso na semana passada, acusado de participar de um esquema de corrupção envolvendo gente, a Fundação a Leão tá 13. Vendo, As imagens estão numa investigação do Ministério Público. Um delator, braço direito do empresário, afirmou aos investigadores que no encontro, Cláudio Castro recebeu mais de 100 mil reais em cropulas. Aquela esquerda que nós derrotamos durante a nossa eleição de 2018, ela voltou. As equipes da Polícia Federal chegaram por volta das seis da manhã no gabinete de André Ceciliano, presidente da casa. Mais uma vez. Nós estamos vendo esse grupo político mentir para você. Ex-funcionários do CEPES denunciam que repassavam parte dos salários para a direção do centro. E essa pessoa passa a receber na boca do caixa, no bradesco. Quem tem mais carros, ali Hoje em dia são os deputados, né? Que são base do governo, são mais próximos, né? Como citar um, por exemplo, ele é mais próximo do parcelar. E tudo caiu na conta do meu marido aí eu pergunto pra você, o que foi encontrado comigo? Ah. Fez aí, nada Absurdo. e a, as pessoas vão assistir mais, tem mais desses aí, esses des, é desse episódios, você primeiro né, você é o primeiro, né? Nada... nada além da verdade, eles temem que você saiba lá no teu canal, o canal YouTube. youtube barra Wilson Witzel, a galera pode acompanhar lá, é isso? Aí, aproveite, e se inscreva também no meu canal. É, vai lá. Vai ter mais vídeos lá? Tem mais. Vai continuar criando <laughs> conteúdo lá, né? Tu sabemos que o senhor está no TikTok também. Bom, o TikTok tá bombando, pô. É, isso. Tem é um, um vídeo meu que já teve 140 mil, hein? Olha, é isso. Obrigado, tá, governador, Nada, por ter vindo. Agradeço. Prazer, e sucesso. Boa sorte aí, Obrigado. Fica aí já a nossa amizade. Hein? Ah, amém. Vamos lá, tamo é junto. Aí. Se precisar de qualquer coisa, estamos à disposição. Parabéns aí pelo trabalho. Obrigado. Galera, muito obrigado. Mais um podcast do Escrepa Conta. Eu recebi aqui o Wilson Witzel, candidato a governador do estado do Rio de Janeiro. E o papo foi sensacional. Você que está chegando agora aí, volta. Mande sua pergunta nos comentários aí, que se Deus quiser, vai lá, responde para você. É, eu queria agradecer mais uma vez ao Dino Beer, de... ao Dino Beer Delivery por ter mandado as bebidas para gente aí também. Que é parceiro nosso patrocinador. Tem o um código QR aí na tela. E a galera pode ir lá escanear e ir lá para fazer seu pedido com ele. E também o Casinhas. O primeiro rodízio de comida de festa do Brasil. Rodízio de comida de, de festa. festa. É, é o primeiro do Brasil. Ele, você vai lá e tudo que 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 serve em festas, de aniversário, de festa, ele tem lá. Então, obrigado aí, Fabrício, por ter mandado pra gente. Casinhas. Casinhas e é isso, gente. É, semana que vem a gente tá de volta com mais podcast nos cria, terça-feira, às 14 horas. Não mudamos o horário, né, Fábio? Agora é uma hora da tarde, às 13 horas e às 20 horas. Sempre com um convidado especial falando sobre tudo. Obrigado. Se inscreve no canal, curte o vídeo, deixe seu comentário aí, chame mais pessoas para assistir. Valeu, beijo, tchau.